Eita Deus! Bom dia, povo de Deus! A paz do Senhor Jesus, tem outro nome não. Ah, tem não, para chegar, para nos ajudar, para nos acudir, é só Jesus. Pastora Jocenete, bom dia, paz do Senhor. Bom dia, bom dia. Bom dia, Jesus. Bom dia, povo de Deus. Bom dia, família Pão da Vida. Bom dia, pastor. Bom dia. Bom dia, sim, abençoado. Irmãos queridos, quero pedir que você compartilhe o vídeo, que você mande para suas redes sociais, arranje novos inscritos para o canal, nos ajude a fazer a obra de Deus, em nome leve de Jesus. Leve o vídeo de Jesus, você compartilhando, você está fazendo a obra. É. O que Deus quer é isso. Faça a obra, leve o vídeo de Jesus, aqueles que ainda não conhecem. Aleluia. Aleluia. Vamos com a mensagem de hoje. O título da mensagem, abra o seu coração para Deus e viva as promessas do Senhor na sua glória. Vida. Glória. O crente vive de promessas. As promessas de Deus é que nos mantém vivos. Se não fossem as promessas do Senhor, nós seríamos pessoas tristes. Tristes porque não tínhamos perspectiva de vida, não tínhamos esperança. E não podemos acreditar no homem. A palavra do Senhor diz, triste do homem que confia no homem. Mas a palavra do Senhor diz isso em Jeremias capítulo 17, mas no Salmo 128 diz, bem-aventurado o homem que confia em Deus. Olha a diferença. Triste do homem que confia no homem, Jeremias 17. Salmo 128, bem-aventurado o homem que confia no Senhor e anda nos seus caminhos. Oh, aleluia. Hoje nós queremos falar de promessas. As promessas de Deus que não falha. As promessas de Deus que têm chegado a nossas vidas, trazendo verdadeira alegria na alma e no coração. Quando estamos tristes e abatidos, a palavra do Senhor vem trazer promessas, renovar os ânimos. E nós sabemos que todas as promessas de Deus se cumprem porque Deus não mente. Deus, ele sempre fez promessas na Bíblia e ele tem cumprido cada uma delas. E a própria palavra de Deus vai nos dizer isso. Números capítulo 23, versículo 19. Deus não é homem para que minta, nem filho do homem para que se arrependa. Acaso ele fala e deixa de agir? Acaso promete e deixa de cumprir? Oh, glória! Eita, jamais. Glória a Deus! Que ele Deus prometeu, não é ele vai filho cumprir. Do homem, não é homem e não é filho do homem para que minta e para que se arrependa. A palavra está dizendo assim, ele prometeu, vai cumprir. Tem promessa de Deus na sua vida? Tem. Então, tem cumprimento das promessas. Aleluia. De Deus. Glorificado seja o nome santo do Senhor Jesus, que vive e que reina para todo sempre. Josué, lá pertinho do final da sua vida, ele vai chamar a atenção dos irmãos de Israel para aquilo que Deus prometeu. E ele vai dizer para eles que em momento nenhum Deus prometeu e não cumpriu. Veja Josué capítulo 21, versículo 45. De todas as boas promessas do Senhor, a nação de Israel, nenhuma delas falhou, todas se cumpriram. Oh, eita glória! Louvado seja o nome de Jesus. Esse é que é Deus, pastor. Deus, ele promete, meu irmão, e vai cumprir. Uma das promessas de Deus é honrar a nossa fé. Aleluia. Honrar a nossa fé, o Senhor diz, eu honrarei a sua fé. Eu darei a você vitórias grandes, retumbantes. Glória a Deus. Nós temos, sabe o quê? Nós temos um Deus que ele é detentor de todo poder, de toda honra, de toda glória. E esse Deus que promete é o Deus que não precisa fazer esforço nenhum para cumprir. Eu sei que às vezes você tem se perguntado e perguntado a Deus, Deus, por que então que tantas coisas estão acontecendo na minha vida que vai de encontro ao cumprimento das promessas que o Senhor me fez? Isso não estava nas promessas. Epa, não esqueça que Davi foi ungido rei por Samuel, mas antes de chegar ao trono, Davi se submeteu a 17 anos de peleja, meu irmão. Meu irmão, foram 17 anos. Depois de 17 anos, Davi reinou 7 anos em Hebrom.
e só depois reinou em toda Israel. Você já pensou o que é isso? Você ficar todos esses anos esperando? Agora tem um detalhe, Davi não se afastou da promessa. Davi não desistiu da promessa. E assim como Davi, nós temos que fazer a mesma coisa. Porque o nosso Deus é Deus grande, é Deus maravilhoso, é Deus poderoso. E Ele vai cumprir aquilo que Ele tem dito para mim e para você. Não tem como não cumprir não, irmãos. Sabe por quê? Porque Deus é fiel. Porque Deus é Deus maravilhoso, Deus é Deus grande. E Ele vai honrar. Aleluia! Está escrito nos céus, está escrito na poderosa mão de Deus o que Ele vai fazer na minha e na tua vida. E aquilo que Deus escreveu, que Deus prometeu, não tem quem faça voltar atrás. Verdade. Às vezes eu sei que você se sente cansado, meio triste. Às vezes você vê as promessas de Deus. Não, meu Deus, olha, o Senhor prometeu, eu até pensei que ia acontecer, mas deu para trás. Tenha calma. Tenha calma, porque Deus sempre tem preparado o melhor. Deus sempre tem nos guiado para o melhor. Deus sempre tem prometido o melhor. Se não foi agora, vai ser depois. A palavra de Deus diz que é melhor o final das coisas do que o início delas. Está tomando posse aí? Deus diz, é melhor o final das coisas do que o início delas. Ele está dizendo que aquilo que Ele preparou para o final é melhor. Oh, aleluia, Jesus! A morte de Jesus Cristo foi mais importante do que o início do seu ministério. Porque na morte de Jesus Cristo foi manifesto o poder de Deus, a ressurreição de Deus. Jesus é levado aos céus, colocado à direita do Pai Todo-Poderoso, para ser honrado por Deus, está recebendo. Então receba, meu irmão, com o coração limpo, com o coração feliz. Porque muitas vezes os momentos que você tem vivido têm sido momentos de extrema dor, de tristeza, de decepção. Às vezes você diz, Deus, eu acho que não vai se realizar não. Sabe por que, Deus? Porque eu já tentei algumas vezes e não deu certo. Você tentou e não deu certo. Mas vai ter um momento em que Deus vai assinar embaixo. E quer saber de uma coisa? Se você tentou e não deu certo, vai chegar aquela hora que Deus vai dizer assim, agora chegou a minha vez. Agora chegou a minha vez de fazer. E Deus diz, e quando eu faço, fica feito. Eu não sou homem para fazer as coisas mal feitas, não. Agora eu vou fazer. Até agora você fez com a sua força, mas agora sou eu que vou fazer. Oh, glória! E quando Deus faz, não desmancha. Quantas vezes nós esperamos em Deus, nós sonhamos com as coisas e não deu certo. Planejamos, calculamos, sabe, medimos as consequências, o êxito de que aquilo seria uma coisa maravilhosa. E quando você fez, ó, não funcionou de jeito nenhum. Eita, Deus está dizendo assim, só funciona se tiver a minha mão. O barco é teu? É. As redes é tua? É. Mas o milagre é meu, está dizendo o Senhor. Joga as redes e conta com o milagre que Deus vai fazer na sua vida. Mas é um milagre grande. É um milagre do derramar das águas celestiais, da bonança de Deus sobre a sua vida. Porque muita gente tem tentado fazer pela sua inteligência e a palavra de Deus diz, não se estribe na sua própria sabedoria. Acredite no Deus que tem poder para fazer. Porque às vezes a nossa multiplicação, ela é uma multiplicação que não é multiplicação. Você faz o projeto, faz o plano, você planeja, mas Deus não deixa acontecer para que você não se vanglorie. Isso a palavra de Deus diz. É para você não se vangloriar e achar que o mérito é teu. Aleluia. Porque o mérito é de Deus. E a palavra de Deus diz que Deus não dá a glória dele a ninguém. A glória é dele, meu irmão. Então as promessas dele vão se cumprir a partir do momento que você entender que a glória é dele. Quando você disser, Deus foi o Senhor que fez, não foi a minha inteligência, não foi a minha estratégia, não foi meus planos, não, a minha sabedoria não contou nada aí, Deus. Tudo que eu agi aqui foi de acordo com a tua vontade, foi de acordo com aquilo que o Senhor permitiu. Aí quando nós pensamos assim,
Deus começa a operar aquelas maravilhas, sabe? Aí começa tudo a dar certo. Deus quer que você saiba que foi Ele. O povo poderia ter andado no deserto apenas 40 dias, mas foram 40 anos. Por quê? Porque transgrediram, porque teimaram, porque acharam que podia e não podia. Quem pode tudo é Deus. Quando nós nos colocamos na dispensação do Senhor, Deus vai fazer milagres e maravilhas. Ah, Ele faz. Oh, Deus maravilhoso, nós queremos orar, Deus. Queremos orar e colocar nas Tuas mãos a vida de cada um dos irmãos que estão conosco aqui. Nós queremos agora, Deus, fazer a nossa oração. A nossa oração de gratidão, a nossa oração de fé, a nossa oração de reconhecimento de que Tu és o Deus que pode todas as coisas. Vamos orar. A palavra do Senhor diz, Tua de Deus é a sabedoria. De Deus é o universo, os céus, a terra, o que há debaixo da terra. No profundo dos mares, tudo é criação do seu poder, tudo está nas suas mãos e Ele pode realizar tudo. Aleluia. Somente Ele, nenhum de nós. Somente Deus tem o poder para realizar todas as coisas. Está nas mãos de Deus as nossas vidas. Senhor, nós queremos agora, Deus, agradecer porque nossas vidas estão em Tuas mãos. Pai querido, Deus amado, os nossos nomes estão escritos nas palmas das Tuas mãos. Aleluia. Assim diz a Tua soberana palavra e nós queremos louvar o Teu nome e agradecer por tudo isso. Obrigado, meu Deus, porque Tuas mãos potentosas têm segurado a nossa vida, Deus. E nós louvamos o Teu nome porque as Tuas mãos são potentes. O Senhor diz, debaixo da minha destra de justiça. Oh Deus, nós queremos nos humilhar debaixo da Tua potentosa mão. Queremos, Pai, entregar em Tuas mãos as nossas vidas, os nossos pensamentos, as nossas ações. Tudo isso, Deus, queremos entregar em Tuas mãos, porque grande e maravilhoso é a Tua bonança. Tudo que o Senhor faz é abundante, Deus, tudo que o Senhor faz é grande. Tudo que o Senhor faz, Deus, é para o bem-estar dos Teus filhos e filhas. E nós louvamos o Teu nome e agradecemos. Muito obrigado, Senhor. Pai, muito obrigado. Queremos pedir, Deus, que o Senhor possa derramar nesta manhã a recompensa do céu sobre a vida dos Teus filhos, que são dizimistas e ofertantes da Tua obra, que têm votos e propósitos com a Tua obra. Pai querido, Deus amado, Teus filhos e filhas que amam a Tua obra de uma maneira tão extraordinária, Deus, que eles dizimam, ofertam e se alegram com o crescimento da Tua obra. Deus, aqueles filhos e aquelas filhas que amam a Tua obra, que fazem votos e propósitos com a casa do Pai, o projeto do Teu coração. Aqueles que pedem, Deus, para ajudar a Tua obra, abre as portas, meu Pai. Abre as portas e os abençoa poderosamente no nome de Jesus. Abençoa aqueles que têm compartilhado esta mensagem e esta oração a cada manhã. Os Teus filhinhos e filhinhas que têm prazer em mandar para as pessoas essa mensagem. Que têm prazer em pedir para que se inscrevam no canal do Pastor Chico Chagas para ajudar a fazer a obra. É Deus. Tuas filhas amadas do Senhor, que pedem, Deus, para o Senhor abençoá-las, elas e suas famílias. Derrama, meu Pai, da Tua alegria. Derrama, meu Pai, da Tua alegria nos corações. Enche da Tua presença, Deus. Oh, Jesus, como é grande, meu Deus, o manancial de águas que o Senhor oferece a todo o universo. Tudo do Senhor é farto para Teu povo. É tudo grande, é tudo tremendo. E nós louvamos o Teu nome, porque os céus e a terra proclamam a Tua glória, engrandece o Teu nome, Senhor, por tudo que o Senhor tem feito. Obrigado, Jesus. Louvado seja Teu nome santo. Agradecemos, Pai, pela Tua abundância na vida de cada um dos Teus filhos. Abençoa poderosamente a cada um, em nome do Senhor Jesus. Amém. Amém, Jesus. Amém. Glória a Deus. Amados, queridos do Senhor, muito obrigado por ter estado conosco neste sábado. Amanhã tem de novo. De domingo a domingo tem a mensagem, a oração da manhã.
Temos a mensagem e a oração. Demonstre o amor de Jesus através das suas ações. É. Através das nossas ações, o amor de Jesus resplandece. Oh, glória. Em nome de Jesus. Contamos com você. Olha, Deus te abençoe, viu? Tenha um sábado muito abençoado na presença do Senhor. Obrigado. Amém. A compartilhar.